Seja bem-vindo a mais uma aula de física. Aqui é o professor Mauro Miguel e hoje nós vamos continuar a resolver esse exame aqui de física UEM 2021. Hoje nós veremos a parte 4. Se não viu as partes anteriores, é só ver na descrição. Acho que essa será a aula mais curta dessa série. Ok, vamos à aula. Para o número 4, temos aqui esse enunciado. Durante a expansão, um determinado gás recebe que 200 joules de calor e realiza trabalho de 140 joules de trabalho. No fim do processo, pode-se afirmar que a energia cinética do gás... Ok. Então, aqui a ideia é só usar a primeira lei da termodinâmica. Diz o seguinte, que será igual a delta U mais W. Aqui pede-se a energia interna. Então, delta U será igual a Q menos W. E aqui será 200 menos 140. Isso aqui será 60 joules. Como esse valor é positivo, então essa energia interna aumentou. Fica assim. Número 17. Os gráficos ilustram as transformações termodinâmicas de uma massa constante de um gás ideal. Quais são os gráficos que representam, respectivamente, os processos isotérmicos, isobárico e isovolumétrico? Ok. É assim, tem um conceito que tens que saber. Quando tens um gráfico que relaciona duas grandezas, e nessas duas grandezas as duas variam, então a terceira é constante. Quando falo de grandezas na termodinâmica, sabes que estou a falar de pressão, de temperatura e de volume. Então, pedem aqui o gráfico de um processo isotérmico. Então, se é isotérmico, quer dizer que a pressão e o volume devem variar e a temperatura tem que ser constante. Então, esse aqui será o primeiro gráfico, o gráfico 3. E, desse modo, ficamos com duas possíveis opções. Ou ficamos com D ou ficamos com E. Depois, pedem a transformação isobárica. Vamos lá ver o gráfico 4. Se é isobárica, quer dizer que a pressão é constante. E veja só, nesse gráfico, o volume e a temperatura aumentam. Logo, a terceira variável tem que ser constante. Então, ficamos com essa opção aqui. Só para terminar, e isovolumétrica vai ser o gráfico 2. Nesse gráfico 2, a pressão e a temperatura variam. Logo, o volume ou a terceira grandeza será constante. Então, D era a opção correta. 17. Ao fornecer 300 calorias de calor para um corpo, verifica-se como consequência uma variação da temperatura igual a 50 graus Celsius. Determine a capacidade térmica desse corpo em cal por graus Celsius. Às vezes, aqui na física, só a unidade já te sugere a fórmula. Aqui pede a capacidade térmica em cal por graus Celsius. Então, está claro que a capacidade térmica será o quociente entre o calor e a temperatura. Então, aqui eu só fazer 300 por 50, isso que vai dar 6. Então, fica 6 cal por graus Celsius. E aqui temos já a opção correta. 19. Diz o seguinte. Uma massa fixa de um gás perfeito passa pelos ciclos A, B, C, D, como desenhado dentro de um pistão. A temperatura em A é TA igual a 500 Kelvin. Identifique o nome das transformações gasosas, respectivamente, AB até o DA. Ok. Primeira coisa importante aqui é identificar os eixos. Então, veja só. Nesse eixo vertical eu tenho a pressão e nesse eixo horizontal eu tenho o volume. Então, de A até B, que é essa primeira transição, de A até B, veja só, aqui a pressão e o volume variam, logo a temperatura é constante, então será isotérmica. Então, ficamos com A, com C ou com E. Good. Vamos continuar. Agora, de B até C. De B até C, estamos a ver que o volume é constante. Então, tem que ser isocórica ou isovolumétrica. Essa aqui diz isotérmica. Espera. Não, essa aqui está mal, né? Vamos analisar. Tem que ser A ou E. Então, E diz que
A segunda tradição também é exotérmica, então essa aqui está mal. Logo vamos ficar aqui com A. Essa aqui de B até C será isocórica, porque como podemos ver aqui, o volume é constante. Então em seguida, sai de C para D. De C para D, volta aquele comportamento isotérmico. Está aqui isotérmico, e de D para A, o volume é constante, então será isocórico. Então A para 19 era a opção correta. Agora, para o número 20, diz o seguinte: uma certa massa de gás ideal passa por uma transformação isobárica. Quais são os pares de pontos T e V que vão descrever essa transformação? Então, para resolver essa questão, nós tínhamos que lembrar dessa expressão. Para resolver essa questão, temos que lembrar essa questão que expressa a lei universal dos gases ideais, que é PV sobre T é igual a NR. Ok, então vamos. Aqui dizem que a transformação em análise é a isobárica. Se a transformação é isobárica, quer dizer o seguinte, que a pressão é constante. Então daqui vamos dizer que volume sobre a temperatura será igual a NR sobre P. O P está a multiplicar, vai para lá, vai dividir. Agora, o NR e o P, tudo isso aqui é constante. Vamos colocar assim. Então, vamos dizer que constante K será igual ao volume sobre a temperatura. Então, nós temos que identificar aqui a tabela onde a razão entre o volume e a temperatura seja constante. Aqui nós temos 2 e 4, 3 e 8. Então, está mal. Nem vamos avançar. Aqui nós temos 2 e 5, 1 e 8 está mal. Aqui eu tenho 1 e 3, 5 está mal. Aqui está mal. Só ficamos aqui com essa opção. Então, essa é a opção correta. E dessa maneira nós terminamos a nossa aula de hoje. Temos aqui essa lista de nossos materiais exclusivos. E por fim, apresentar a turma da última hora, que será uma turma que vai iniciar neste mês. E como bônus, além de garigo de física, também terás exames resolvidos da UP. Dizer que essa promoção vai até dia 24. Então, não perca mais tempo. Tchau e até ao nosso próximo vídeo.